Buenas, gurizada apaixonada por 12 horas de Tarumã e por automobilismo. Está entrando no ar mais uma edição do programa 12 horas de Tarumã Salva Craft Beer by Blog do Passatão. Programa edição número 3 do programa, edição número 3 das 12 horas de Tarumã Salva Craft Beer 2019, 39ª edição. Dessa que é a mais tradicional prova de longa duração há mais tempo em atividade no Brasil. Vamos então. Vamos dando jeito aqui na. Nas nossas publicações. Vamos abrindo aqui. Também convidando o pessoal aí a ir aderindo ao nosso programa, assistir. Hoje, 24 de outubro de 2019, agora são 18 horas e 11 minutos. Estamos ao vivo aqui pelo facebook.com/blogdopassatão. Como eu aqui, vou abrindo aqui para acompanhar vocês. Vamos ver se nossos materiais estão a postos aqui. Vamos abrindo aqui para poder acompanhar as mensagens de vocês aqui pelo computador, né? Enquanto o vídeo é tocado aí pelo nosso aparelho celular, hein? Já temos bastante gente aqui, já temos 10 comentários. Primeiramente vamos entrando aqui para compartilhar o nosso link com a galera. O nosso programa de hoje, programa de número 3 aqui da 12 horas de Tarumã Salva Craft Beer by Blog do Passatão, nós vamos falar um pouco hoje, entre obviamente sim, você fala em geral sobre a prova, né? Mas vamos falar um pouquinho sobre uma das grandes mudanças desse ano, né? Eu diria, com certeza, foi a principal mudança, que foi o regulamento técnico da prova, né? Que neste ano de 2019 a gente tem o regulamento baseado no regulamento 2019 do Gaúcho de Marcas e Pilotos, né? Antigamente a gente tinha um regulamento baseado no regulamento do Endurance, né? Do Gaúcho de Endurance, né? Então, essa foi uma das principais mudanças que estamos aproveitando para convidar para chamar o pessoal pelo WhatsApp, mas aqui o nosso WhatsApp web está meio lentão, vamos ver se conseguimos. Oi, te volto aqui. Vamos compartilhando o vídeo lá então no Facebook mesmo. Enquanto a galera vai chegando junto aí nesse nosso programa, já temos aqui algumas pessoas acessando, né? Temos aqui ó, mandando mensagens. Temos o César Augusto da Argélia de Castro, o Carlos Henrique Nodari, dizendo já sim, o nosso programa das 12 horas fica marcado sempre nas quintas-feiras, às 18 horas, tá? Tem data e hora certa. Não é toda semana, mas agora a gente vai intensificando, a gente deu um, quando tem corrida da
as corridas que a gente faz cobertura, como a do Gaúcho, por exemplo. Como teve semana retrasada, a gente fez um programa antes e um depois das etapas, então a gente daí, naquela semana, a gente não faz das duas, mas agora a gente vai intensificar, com certeza. Cada vez chegando mais perto da prova, vai ser praticamente semanal o programa, a gente vai avisando vocês. Mas fiquem ligados a princípio aí nas quintas-feiras às 18 horas, tá? É a data do programa e das 12 horas. Tem mais gente chegando aí, vamos ver. Vou dizer que tinha 10 comentários, vai aparecer o Tez aqui. O Santos Daniel. Gravataí na escuta, tinha que ter uma roda gigante em Tarumã, estilo Le Mans. Tchê, quem sabe? Atrações das 12 horas de Tarumã também. É uma coisa que a gente vai falando também aos poucos, né? Mas pode crer que vai ser uma. Já vamos ter muito mais atrações, não vai se comparar com o que a gente teve nas últimas edições aí, até na última década ou mais. A gente com certeza vai ter muito mais atrações. Essa prova está sendo pensada sob vários aspectos que há muito tempo, ou talvez alguns nunca tenham sido pensados, né? Porque os eventos mudaram muito. O evento automobilístico hoje, cada vez mais, na verdade, a corrida automobilística está cada vez mais deixando de ser uma corrida e tentando se tornar um evento, tentando trazer atrações para o público. Porque hoje em dia a gente tem muita concorrência com o Netflix, por exemplo. O pessoal tem banda larga, todo mundo tem banda larga em casa, no celular, na TV. As TVs são smart, tem aplicativo de tudo, de YouTube, de Netflix. Então, tem muitas atrações aí também, na rua. Então são muitas coisas que fazem o pessoal às vezes não querer sair de casa, né? Ou buscar outras atrações, outras coisas. Então, pra gente tentar levar essa galera pro autódromo, a gente tem que tornar isto, a corrida, um evento, para que além da corrida tenha outras atrações. Então, algumas coisas sendo pensadas, vai ter, por exemplo, só isso já é um grande argumento pra galera aí. Vamos ter a operação de chope, toda a operação de chope da Salva Craft Beer, patrocinador das 12 horas. Então vai ser servido lá direto em copos o chope, ou vai ter a operação de chopeiras e barris para quem quiser alugar lá e ter chope no seu acampamento. Já é uma coisa diferenciada, né? Uma coisa que nunca teve. Vamos ter food trucks, vamos ter várias opções de alimentação com mais qualidade lá em Tarumã também, né? Então, tudo isso ajuda a levar o público, né? Além da programação de pista, que vai ser intensa também, né? Com track day, com a Classic Challenge, né? Ou seja, preliminar das 12 horas é a Copa Classic. Tudo isso vai ajudar a trazer o público aí para a prova. Então é isto, é que a ideia é tornar as 12 horas um evento, não só uma corrida de automóveis, né? Claro que ela é direcionada para os amantes da velocidade, para quem gosta de corrida, né? Mas que seja um evento e não apenas uma corrida. Estamos aqui já. Até não tá pegando aqui, vamos ver se eu consigo. Pra pegar, ou pega uma coisa ou pega outra, né? Mas estamos de camiseta também, ó. Aí, ó. Além do boné,
esse material vai ter para venda, né? Ainda não temos os detalhes, mas pelo menos lá no evento, tenho certeza que vai ter. Também na sequência aí, vamos bolar algumas promoções. Não tá aparecendo aqui, né? Bem, só então aí a camiseta das 12 horas e o boné. Já temos na mão aí. Bom, vamos falar então um pouco, antes de começar, dos patrocinadores da 12 horas de Tarumã Salva Craft Beer, desta 39ª edição, edição 2 de 2019 das 12 horas de Tarumã. Patrocínio Master, vamos aqui mostrar no banner aqui. Patrocínio Master da Salva Craft Beer, que abraçou a ideia, né? O João Luiz Giovanella também está pilotando, ele é um cara que gosta de carro, de moto, um cara que gosta da velocidade. Ele já guiou nas 6 horas de Guaporé, participou das 6 horas de Guaporé com o Corsa 3 do Guilherme Rushi. Então ele já está confirmado nas 12 horas. Então, além de patrocinar, deixou para a galera, ele vai correr, vai ter uma equipe trabalhando lá pelo evento. Então, salva Craft Beer, né? Nosso, pelo apoio ao automobilismo, a gente aplaude, gosta de cerveja boa e tomamos salva Craft Beer, porque agora vamos prestigiar a salva. O apoio da Federação Gaúcha de Automobilismo, sempre importante. Trabalhando aí com a, né, para que a coisa aconteça, né? A prova aconteça, né? O apoio da federação é sempre muito importante. Plus Veículos também, uma empresa de quem gosta de corrida aí, Paulinho Vidaletti, também um grande entusiasta dessa edição das 12 horas, está trabalhando muito, né? Para que a coisa aconteça. Temos Pedro Pneus também, sempre apoiando aí a embaixada. Tá ruim isso aqui. Continuamos. É que tá meio ruim aqui, meu coiso aqui, meu suporte, mas não dá nada. Então temos Pedro Pneus também, sempre apoiando o automobilismo, né? Não só com as montagens lá, com patrocínio. Temos a Auto Racing Shocks, um dos fornecedores de. Um dos fornecedores de amortecedores da prova. Tony Brasil, que aliás são duas empresas aí do Machão Cardoso aí. A Tony Brasil é loja de performance. Temos a Had Race Sports, que escola de pilotagem de motos, né? Abro Lubrificantes também, vem sendo um grande parceiro aí do Automobilismo Gaúcho. Hardware Performance, Extreme, amortecedores especiais também. É outra empresa aí que participa e o apoio também do governo do estado do Rio Grande do Sul. E temos também agora, aderiu, agora tem que ajeitar aqui o trumbico da trumbiqueta. Ó, o acidente aqui acontece, eu vou mostrar aqui para vocês. Olha aqui. É só engatar aqui, ó. Vamos lá. Tudo ao vivo aqui. Engatamos. Esse suportezinho aqui de 15 pila já tá velho também. Só que ele não para mais aqui, eu não consigo mais dar. Apertar mais ele aqui. Ah, vai ter pra trás agora. Eita! Vou deixar assim, não vou mexer muito. Senão, coisa complica. É, realmente já tá dando adeus esse suporte aqui. Já durou bastante até. Cada coisa. Deixa eu tentar ajeitar aqui. Vamos conseguir. Eu vou largar meio do jeito que der aqui, senão não vai rolar. Vou ter que mexer no celular aqui, tá pendendo para um lado também, tá ajudando a coisa a não parar aqui. Deu, não vou mexer mais. Então, vamos anunciar aí mais um novo patrocinador das 12 horas, que essa semana, iniciamos a semana com um anúncio
desse novo patrocinador, que é a Viopex, né? Que é uma empresa do grupo Ouro e Prata de Transportes, tradicionalíssima empresa aí do de transportes aqui no Rio Grande do Sul. A Viopex, que não deve ser Viação Ouro e Prata Express, né? É a empresa de encomendas, né? Então, de transportes, então, não depender só de correios aí, que às vezes é um serviço meio complicado, então a Viopex, né? Busca e leva a tua encomenda, Grupo Ouro e Prata aí, né? Tem um dos seus grandes expoentes, é o Jorge Fleck, né? Que é piloto, piloto que tá, inclusive, acho que tem quase certeza que vai estar no grid também, nessas 12 horas. Então, bem-vindo a Viopex, a esta histórica edição das 12 horas de Tarumã. Muito obrigado pelo apoio. Como eu digo sempre, vamos priorizar as empresas que apoiam o automobilismo. O pessoal estava falando alguma coisa aqui, já vai. A gente já vai levar gancho aqui lá no grupo. Vamos ver aqui. O Fabiano Dalmer lá em Portugal. A audiência que está internacional, ele é de Santa Maria, mas está lá em Portugal. Fabiano Caballero. Está dizendo aqui o Fabiano que tem Le Mans Series lá no Algarve essa semana. Legal. Mais uma galera entrando aqui. O Jorgito Azevedo. Cássio Genero. Aniversariante do dia, José Fernando Schlusser. Meus parabéns, meu amigo. Grande figura, grande amigo das pistas aí, o José Fernando, tá de aniversário hoje. E o Fabiano dizendo que o melhor vai ser a igualdade das máquinas, vai ser pega a primeira ou a última. Exatamente, esta é a grande ideia para tornar a prova atrativa para os pilotos e equipes e também para o público. Tá aí Clóvis Amaral, minha velha Berenice também tá aqui. Urbano Silva, um dos nomes do Marcas aí, né? Que criou esse formato, ajudou a criar esse formato de regulamento atual e que também tá envolvido na prova, no sexta prova também. Cíntia Azevedo, Velocidade Curitiba na área. Wilson Pozoco, grande abraço, Wilson. Valmas Carnes na área aí. Né? Fica a dica. Pra quem gosta do churrasquinho ali, esteio na Presidente Vargas 1881. Um jabazinho rápido aí. Alcalone tá aqui. Rafael Alcalone. Paulinho Vidalete entrou aqui, acabamos de falar dele. O Jorginho tá lá em Taquara assistindo. Muito obrigado pelo elogio, Calone. Mas não vai dar isenção no gancho no grupo lá. O Fabiano tá bem engraçadinho hoje. Tá bem engraçadinho. Essa grisada não é fácil. Isso aí, o Paulinho Vidalete nos lembrando, né? Não esqueceria de forma alguma, já tava para falar dos patrocinadores da Viopex. Novo patrocinador das 12 aí. Suporte a Peto vai ver, depois eu te falo. Isso aí, como está dizendo o Paulinho, que grandes empresas apoiando as 12 horas. Tá ficando cada vez mais bonita a coisa, mais profissional. É isso que a gente busca e por isso a gente está trabalhando tanto essa prova aí, para ser um sucesso. Entrou o Dornelles aqui. Cleiton Pereira, um abraço. Filho do Pereira, aí, um dos grandes preparadores da história do Luiz Gaúcho aí. Ernesto Putz, Júlio, família Putz. Cativa em 12 horas, esse ano com certeza vamos comer uma carne lá e tomar uma salva craft beer lá com os nossos amigos da família Putz. Emmer Alterman também está aqui, lá de Santa Cruz. Mauro Vargas, que está em São Paulo, de Caxias, mas está em São Paulo, piloto aí do Escort 12 aí da Super Turismo. Jefferson Feijó, estamos aí em Viamão assistindo agora nas 12 horas. Pessoal de Viamão que prestigia as 12 horas, né? Do lado de casa. Ó, informações de bastidor aí, ó. O Paulinho Vilete tá dizendo que o Urbano tá treinando pras 12. Claro. Imagina que bacana aí. Uma equipe nas 12 aí. Eu acho que temos a grande chance de ter, e deve ter, uma equipe aí com avô, filho e neto. O vovô Urbano, o filho Leandro Silva e o neto Thiago Takagi embarcados num carro disputando. Vai ser mais um fato bacana da prova aí, né? Três gerações embarcadas num carro disputando uma prova automobilística. Isso aí é muito bacana mesmo. Então tá. Então vamos falar um pouco, né? A gente tá falando
do regulamento técnico das 12 horas. Que esse ano foi uma das grandes inovações, pela questão de termos dois grids muito baixos aí, principalmente na última edição aí, na edição agora 2018, né, a última que tivemos, que apenas 18 carros largaram, foi o menor grid da história da 12 horas de Tarumã. Foi uma coisa um pouco melancólica aí para quem estava assistindo, né? Apesar de que o público foi muito bom, apesar do grid baixo, o público compareceu. O público nos últimos 4, 5 anos das 12 horas não está decepcionando. E eu imagino agora, com toda essa divulgação que não era feita antes, que a gente divulgava aí, mas não concentrava esforços, como está sendo feito agora, com uma divulgação forte começando 3 meses antes da corrida, né? Na verdade, começou-se a divulgar a prova lá em maio, já divulgando o formato, né? As inscrições abertas já, mais de 40 carros confirmados que estão pagando em dia a inscrição, né? Alguns parcelaram e estão pagando em dia, outros já pagaram. Isso a gente jamais teve, a inscrição aí na semana da prova só. E um dos atrativos foi a questão do equilíbrio da paridade de equipamento com o regulamento, com um tipo de motor para todos, né? Os tipos de carros também iguais, carros de turismo aí, com o mesmo pneu, mesmo tipo de roda. Não sei, que a gente quer comentar um pouco agora então. Aldo Pastore, Cronomap na área. É, o homem dos cronômetros aí, responsável pelas cronometragens automobilísticas. Bom, então você sabe, né? O regulamento das 12 horas desse ano é baseado no regulamento 2019 do Marcas e Pilotos. Tal e qual está hoje, se vocês entrarem no site da FGA, que é FGA, FGARS, tudo junto, FGARS.org, forem regulamentos. Ali tem regulamento, errata, dois adendos, se não me engano. Exatamente aquele conjunto ali é o que vai valer para as 12 horas. É claro que vai sair um regulamento particular detalhando algumas coisas, né? Como o abastecimento, como é que vai ser e outras coisas. Mas basicamente os carros, a preparação dos carros, o pacote técnico das 12 horas é o que tem aqui. Nesse regulamento da Federação Gaúcha para o Marcas e Pilotos 2019. Marcas e Pilotos, que tem sua última etapa agora, dia 16 de novembro, em Tarumã, junto com a Super Turismo e outras categorias aí, Copa Fusca, Protótipo, enfim, etc, etc, que vai decidir aí a temporada. Depois disso, todas as atenções do Automobilismo Gaúcho se voltam para as 12 horas. A gente vai ter então praticamente 30 dias aí de foco total das equipes e da divulgação e tudo respirando 12 horas de Tarumã, né? Vamos ter todo esse período sem corridas para focar nas 12, né? A gente vai ter o evento de Tarumã também, isso é interessante já comentar. 8 de novembro, aniversário de Tarumã, que é uma sexta. Então, sexta, sábado, programação toda especial, começando com o track day dos Jurássicos aí na sexta-feira, né? Que é o track day para convidados dos pilotos Jurássicos, que é quem vinha abraçando esse evento aí de Tarumã. Tarumã, que vai fazendo seus 49 anos aí, batendo nos 50 aí, Tarumã. Vai ser ano que vem, sim, vai ser uma festa de arrombo. Com certeza já estamos programando isso aí. No sábado, então, dia 9 de novembro, vai ter track day com parte noturna, vai ter treino noturno já e diurno, né? Para o pessoal que quer andar na final e nas 12, já vai ter um treino noturno desde agora. Então, fiquem ligados também, 8 e 9 de novembro, aniversário de 49 anos do Autódromo de Tarumã. Mas então, o regulamento das 12 horas esse ano, vamos didaticamente aqui, passando alguns pontos aqui do regulamento, porque muita gente já sabe como é que é, mas alguns não têm muita ideia de como é. Obviamente, os pontos principais, né? Vamos entrar em minúcia técnica aqui, que não é nem o caso, né? Nem eu sou muito entendedor de minúcias, tá? Algumas minúcias técnicas, mas o básico aí do regulamento, né? Bom, os participantes, pelo menos para o Marcas, e vamos ver se isso vai ser mantido, porque a princípio
Isso é uma coisa que a gente não sabe ainda, vamos ter que esperar o regulamento das 12, pode dispor de forma diferente, as carteiras dos pilotos que podem participar. 12 horas de tarumã, quando era Endurance, pelo menos, e na própria Endurance, não era permitido o piloto com carteira de novato, que é a carteira PC, piloto de competição, que é a carteira do piloto que pode, ele não precisa fazer o curso de pilotagem, ele apenas pode fazer o teste, e faz o teste, vai lá na federação e tira sua carteira de PC e pode competir em algumas categorias, como Classic, como Marcas, né? Algumas categorias que permitem que seja carteira PC. Nas 12 horas, eu acredito que vá ser permitido, provavelmente com uma regra que sempre tem, que é exigir pelo menos, se não me engano, 4 baterias automobilísticas aí, uma coisa assim, né? É isso mesmo com o regulamento, mesmo sendo PGC-B e PGC-A, carteira B, A e B, que são as carteiras de quem foi campeão, vice ou que fez o curso, daí tira a carteira A e B. Mesmo assim, era exigir uma experiência em pelo menos 4 baterias automobilísticas, o cara não tirar a carteira e já fazer uma 12 horas, que é uma prova noturna, uma prova mais longa, muitos carros. Vamos ver como vai ficar essa questão aí, não temos definido isso ainda. Só quando ser o regulamento particular das 12 horas a gente vai detalhar, mas a princípio. No regulamento marca, a gente tem todas essas carteiras, piloto de competição, piloto graduado A e graduado B, podem participar. Vamos pular algumas coisas aqui. A questão desportiva, a maioria vai ser igual, né? Para todos, como se foi, vai ser igual como já tem sido, né? A questão de abastecimentos, procedimentos, isso não muda muito. Vamos ter bastante, vai ser bem movimentado os boxes, não vai ter janela, pelo que eu estou sabendo, não vai ter janela, como nunca teve às 12 horas, então todo mundo para no momento que melhor entender, mas não vai ter como fugir muito, nem vai ter muita diferença, os carros vão ter um consumo próximo, os carros vão ser equipados com o regulamento marcas. A álcool, todos a etanol, né? O tanque dos carros não é muito grande, porque os carros do Marcas usam o tanque ali menorzinho, o tanque dos carros não é muito grande, então não é como era o tanque de 100 litros que dava para andar, né? No programa de Endurance, tu podia andar com 100 litros 1 hora e meia sem parar. Vamos ter mais frequência de pit stops, então os pit stops vão ser outro atrativo, vai ser muito mais movimentado o pit lane durante as 12 horas de Tarumã. Bom, os veículos admitidos. Não é qualquer carro. Existe um hall de carros aqui que é admitido. Pode ser que no regulamento das 12 horas se abra para alguns veículos a mais. Obviamente aqui todos, exceto o Gol, tem um detalhezinho diferente, todos têm o um motor GM 1.4. Esse motor aí que sai no Celta, enfim, no Prisma, esse motor 1.4 da GM. Tá? Todos esses carros aqui que eu falei, menos o Gol, eles têm o motor transversal. Então, eles usam motor e caixa da GM. O Gol, como ele é longitudinal, pelo menos os Gols até geração 4, ele usa o um motor GM 1.4 e existe uma flange de adaptação. E ele usa o câmbio original do Gol com o motor 1.4 da GM. Mas existe uma regra aqui. A regra é a seguinte. General Motors, Corsa, Celta e Prisma. Sendo que no Corsa você bota aquela frentezinha do Classic, né? A última frente que saiu nos Corsa. Na Volkswagen são admitidos os Gols G4 e G5. O Voyage G5 e um posterior, G5 é. Depois usou geração 6, 6,5, só mudou perfumaria. Então, o Gol G4 e G5, Voyage G5, Polo e Fox. Tinha um Fox correndo esses tempos aí. O Polo, no caso aqui, não especifica, mas é o Polo, acho que o modelo antigo, né? O Polo dos novos eu nunca vi ninguém ainda fazer. Mas a princípio está aqui Polo, poderia. Os carros da Fiat que são admitidos: Uno, Palio e Siena. Nunca vi um Siena aqui correndo aqui no sul. Os carros da Ford admitidos são Ford Ka e Ford Fiesta. Renault, Clio e Twingo. Tinha o Twingo andando também. E a regra aqui. Serão admitidos veículos à venda no mercado nacional equipados originalmente com motorização de até 1.6 litros. Não é que vai dar de 1.6, é carros que têm 1.6 como sua maior motorização aí saindo de fábrica, né? Hatch ou sedã.
Um carro dos dois pode, não pode perua, nem picape. De duas ou quatro portas. Que vão se adaptar a motor, câmbio, suspensão e outros componentes conforme este regulamento. Então é isso. Então, na verdade, tem como admitir outros veículos que se enquadrem nesta regra aqui do item 2.6 do regulamento do Marcas. O resto, a aparência do carro por fora, na questão de para-choques, para-lamas, é tudo original. Não se alarga para lama, não se bota spoiler, nem aerofólio, é tudo conforme o carro de rua, né? Então, o motor admitido para a utilização será 1.4 FlexPower, 8 válvulas, produzido pela General Motors do Brasil. Tem os detalhes do 1.4 que pode ser usado aí. Injeção, a injeção eletrônica. Ela é padronizada, ela é lacrada com mapa fechado, não tem como mexer nela, tem senha. Então, injeção eletrônica para todos, né, da hardware é padrão, não se mexe em nada. E sendo que as centrais podem ser trocadas de um carro para o outro, inclusive, se os comissários assim o requererem. Comando de válvulas original, comprado na concessionária. Tem aqui as especificações, né, de os que saíram na Cobalt, Spin, Celta e Prisma, que são os 1.4, tem os tipos de motor, algumas diferencinhas dos 1.4 que saíram na GM, né, o do Cobalt, Spin é um, do Celta e Prisma é outro. E o comando de motores 1.4 mais antigos também é admitido. O cabeçote deve ter os ângulos das sedes trabalhados, né? Sendo que tem o fornecedor, que faz isso aí para a categoria, né? E o cabeçote ele é controlado e tem número lacrado, então não tem como pegar outro cabeçote, botar ali e mexer. Posição das guias também é uma coisa que tem que ser padronizada ali, né? As válvulas não têm qualquer retrabalho de diâmetros originais e não são retrabalhadas, a não ser para acertar a altura. Outras medidas aqui. Taxa de compressão 13 para 1, padrão para todos os carros. O virabrequim original do motor 1.4 FlexPower, também com curso máximo 73,4 milímetros. Pode balancear. Né? E pode usar sobre medida também. Uma medida máxima de 0,50. Bom, vamos, é isso aí. Já falei motor em geral, né? No resto, eu já falei da injeção também. O resto não interessa muito, não muda muito. Só para vocês entenderem o básico, né? A suspensão, então, tem. Os amortecedores têm que ser feitos nos dois fornecedores, que é a Extreme e a Auto Racing Shocks. Então é obrigado lá a fazer com esses fornecedores, o que também ajuda a manter a paridade, a padronização dos amortecedores, que é uma coisa fundamental no chão do carro, que chama suspensão, o chão do carro são os amortecedores, né? Molas também. São fornecidas pelos fornecedores de suspensão. Rodas e pneus. As rodas são todas aro 14, 5,5 de largura, 5 polegadas e meia de largura. Tem o offset aqui, que não pode sair também desses mínimos e máximos aqui. Inclusive o peso da roda, existe peso mínimo, no mínimo 6,6 kg cada roda. Não pode ser mais leve que isso. O pneu é o pneu do regulamento Marcos, que venceu nos últimos anos, que é o Dunlop SP Sport LM704, a medida 185-60-14. Um pneu muito bom no seco. Eu uso esse pneu no Passat. Na chuva não tem lá um grande desempenho, mas é um ótimo pneu no seco. Mas é aquela coisa, é igual para todo mundo. Então, mesmo que o desempenho dele não seja tão bom no molhado quanto é no seco, que é um excelente pneu, todo mundo vai estar com o mesmo pneu. Então, ninguém vai levar vantagem nesta questão.
Número de pneus a ser utilizados, não sabemos ainda se vai ter alguma... Isso é um tipo de coisa que a gente precisa esperar sair o regulamento para saber. Não sabemos se vai ter alguma... Não sei se não está trancado aqui o negócio. Gurizada, vocês estão me... Deem um alô se vocês estão conseguindo me assistir, porque para mim está travado aqui. Eu não sei se é a minha leitura ou se é a minha... coisa aqui. Eu vou trocar, eu vou sair aqui e vou pro... Vou pro 4G. Quer ver? Aqui a princípio está tudo certo. Acho que a minha leitura aqui que tá... não está funcionando. Bom, fomos pro 4G. Eu acho que o problema é aqui na conexão mesmo, mas só para eu assistir aqui. Tudo normal. Então tá. Só eu não tô me vendo aqui o que eu... Travou porque saiu da janela do Facebook aqui nessa porcaria. Voltamos, voltamos. Tamo aí. Esse é o problema de fazer a live assim, ó. Porque se eu... O que que acontece aqui? Pra vocês entenderem uma questão técnica da live aqui pro celular. Se eu fizer o celular com o celular com a tela virada para mim... Ele inverte a imagem. Daí os patrocinadores, o banner vai ficar tudo ao contrário. Infelizmente não tem como mudar isso, é coisa da live. Na câmera do celular eu consigo configurar para ele não inverter, mas na live não tem como. Então eu preciso fazer isso, né? Eu não consigo enxergar o celular, eu fico me assistindo por aqui no computador. Então o que aconteceu é que tinha saído da janela do Facebook e ele não tinha como ver. Mas agora então vamos embora. Compra do adesivo das 12. Olha, isso aí a gente vai informar oportunamente. Vai ter adesivo também. O adesivo a gente tem, eu tenho, tá colado no meu carro ali já. Então, continuando aqui, tá? Não perdemos nada, porque quando eu parei tava. Freio também original, tá? Do carro. Disco. Pastilha nacional, mas do modelo mesmo ali do carro. Peso dos veículos. Peso do carro e piloto tem que ser de 900 quilos. Então, pesa o carro com o piloto. Tem que dar no mínimo 900 quilos ou mais. E são pesados do jeito que chegarem. Se chegar, bom, combustível que chegar, etc., é isso aí. O resto aqui, acho que de questões técnicas é basicamente isso aí. O resto são detalhes aí que tem as relações de câmbio que podem ser utilizadas, né? Dentro do que a gente falou ali. Depois tem alguns detalhes de cada marca que não muda muita coisa, não. Basicamente é isso aí que a gente tem no pacote técnico aí das 12 horas de Tarumã. Bom, mandando, se tiverem alguma dúvida, quer falar alguma coisa, é isso aí. Já vamos então encaminhando o final do nosso programa aí. E fim de semana racing aqui, vamos só ver quem é que eu perdi, que eu, nesse tempo todo que eu fiquei falando. O Paulo Melés vão ter novidades na cronometragem aí por conta do Aldo, beleza. Ah, tá aqui o Dudu Leal, um fotógrafo aí, envolvido também na divulgação da prova. Jefferson Feijó, largada Le Mans com alinhamento Le Mans, não vai ter ninguém correndo pra nada. Pilotada, vai estar sentadinha no carro amarrada. Pronto para largada, deu a largada, arranca e toca o pau. Mas sai alinhado Le Mans, que é um ganho que a gente teve. Tava realmente, era muito perigoso pela questão de diferença de carros que engasopavam para largar, outros que largavam muito rápido, diferença de desempenho. Tá? Então, agora, outra vantagem de ter os carros com desempenho mais limitado, mas iguais, dá para fazer até a largada Le Mans. Todo mundo sai, fica ali, deu a luz. Acelera. Todo mundo pronto para largar e deu para bola. Isso vai ser legal também. A volta da largada alemãs. Claro que esse negócio de correr até o carro não dá, atropela, dá problema. Infelizmente tem coisas que eu adoro, acho muito legal, é romântico, mas é o risco que não tem necessidade. Se alguém tropeça, tropeçou, caiu, um já largou lá, passou por cima do cara aqui, já estragou a prova. Né? Estragou a prova e se tem alguém ali que vai ficar machucado, coisa pior. Então não dá. Mas vai ser Le Mans, vai ser bem bacana. Em vez de sair e largar em movimento, já toca o pau. Baixa
A bandeira apaga a luz e soca. Dennis Schramm está aqui. Sandero, eu acredito que sob consulta daria para montar um. Ele se enquadraria ali naquela questão ali. Se bem que Sandero tem 2.0, né? Não sei se dá, acho que não. Júlio Roberto Sander, preparador. Lá de Campo Bom, um abraço. Tararapá, aqui foi a hora que deu uma travadinha. Adesivo do Azul Jorge, já falei. Como saber do grid até hoje? Eu vou fazer um levantamento disso aí, tá? Vou fazer um programa, um outro programa, eu aviso para vocês que eu vou conseguir uma lista. A gente não tem ainda muito completo o número de pilotos, porque alguns pilotos escreveram o carro, mas faltam os pilotos para completar ainda, estão negociando. Mas o básico, pelo menos, número dos carros e algum piloto pelo menos, a gente deve ter a lista. Eu vou providenciar isso num programa posterior, eu aviso a vocês e faço um programa no qual eu vou passar para vocês o grid provisório que a gente tem já para as 12 horas. Zé Carlinhos, no final da prova, os primeiros colocados vão passar por vistoria técnica ou só se houver algum protesto? Isso é uma coisa que está a cargo da Federação Gaúcha de Automobilismo. É difícil eu responder para vocês, mas eu creio que pelo menos os primeiros devem passar por vistoria. Com certeza peso e, de repente, abrir motor, mas eu não tenho como dizer para vocês. Isso é uma coisa que foge da nossa alçada. É uma coisa que, se o regulamento não dispuser, ó, obrigatoriamente, os tantos primeiros vão abrir motor, vão ver isso aqui. Então, não tem como dizer, mas eu acredito que, por ser uma prova que vai ter premiação em dinheiro, por ser a importância da prova, eu acredito que é possível que sim se tenha uma vistoria técnica mais detalhada. Roberto Moraes está aqui. O Daniel Duarte, quando está aqui de novo, Bruno Sander, filho do nosso JB Rodrigues. Olha aí o João Pedro, filho do Calone, grande João Pedro. Já um amante da velocidade, mirim. Isso aí, gurizada, então, Beto Barcelos, muito obrigado. Eu não consegui mais me assistir aqui, mas tudo bem, não tem problema. Vou dar um enter aqui, de repente rola. Mas não tem problema, porque eu sei que vocês estão me assistindo, estão respondendo, estão interagindo comigo. Bueno, gurizada, então é isso aí. Esse fim de semana, Racing, tem Velopark, né? Foge um pouco aqui, mas é corrida, Rio Grande do Sul, tem que a gente comentar. Não tem porque não comentar, né? Copa Truck, HB20 e Mercedes Challenge, Velopark, muitos gaúchos no grid. Fiquem ligados, então, aí. Procure as informações, né, no blog, a gente vai botar alguma coisinha ali. Vamos ter Seninha correndo na HB20. Vamos ter o Fernando Júnior na Mercedes. Cara. O Sandoval, outros gaúchos aí. Na Truck aí, temos uns pilotos aí que são sempre... que a galera curte acompanhar. Então vai ser, com certeza, uma grande corrida no Velopark esse fim de semana. Copa Truck, Hyundai Copa HB20 e Mercedes-Benz Challenge. Buenas, gurizada. Então é isso. Normalmente voltaremos na próxima quinta também. Sempre falar alguma coisinha para manter vocês interagindo com a gente sobre as 12 horas. Então, quinta que vem, que é 31 de outubro, às 18 horas, espero vocês aqui para mais uma edição do programa 12 horas de Tarumã Salva Craft Beer by Blog do Passatão. Essa edição de 12 horas que promete ser a mais competitiva da história. História de uma prova que está indo para nada menos que a sua 39ª edição, né? Não acompanha o número da idade de Tarumã, porque teve alguns anos que não teve 12 horas em função da crise dos combustíveis, ali 77 e 85, mas com certeza essa 12 horas vai escrever um capítulo muito especial na história do automobilismo gaúcho. Então tá, gurizada, eu fico por aqui, vamos encerrando agora, 18 horas e 56 minutos, baita dia lá fora hoje. Fim de semana promete ser bom também. Eu volto então quinta que vem às 8 horas com mais um programa 12 horas de Tarumã. Salva Craft Beer, vai Bloco Passatão. Isso aí, gurizada. Pé no porão. Valeu.